Fala galera, Ziegfeld aqui com muito prazer na área de Bleach Mobile 3D para finalmente trocar meu Kyora, galera. Eu acabei de fazer umas modificações no game, tô jogando aqui com o Ichigo, Dengai, que também eu vou dar adeus, porque querendo ou não, agora eu vou de Stark, galera. Zero Metrageta. Pra quem viu meu último vídeo review, viu o quanto eu tô empolgado e o quanto eu gostei do personagem, e vai ser aqui que eu vou acabar com os meus cristais de troca. Esse é um momento que a minha conta ficou fraca, porque todo mundo, galera, já pegou um personagem aqui dos cristais de troca. Eu acredito que esses personagens, eles tendem a ser personagens muito mais fortes do que os normais, né? É um personagem que vai um pouquinho além ali no poder, mas também não é super overpower. Tanto que o Vassalord é o que todo mundo mais gosta, e eu consigo ganhar dele até normalmente aí na porrada, né? Aqui e ali dá para fazer algumas peripécias. Talvez um dia eu até pegue ele, mas para complementar a conta ou esperar para ver quais vão ser os novos personagens desse estilo aqui que vão chegar, mas esse daqui vai ser meu primeiro, galera, e vai ser Stark, tá? Então, como que funciona? Todo personagem de troca de cristal funciona do mesmo jeito. Então você vai precisar da mesma quantidade, porque a gente precisa de um total de 50 fragmentos para poder invocar o personagem. Lembrando que você não consegue fragmentos em lugar nenhum. Então, peguei uns fragmentos, consigo no clã? Não. Consigo summonando? Não. Você tem que pegar tudo aqui, galera. Então, se você tem um ou se você tem 58, você tem que vir aqui e pegar tudo, tá? Então, a primeira coisa é que você precisa, é claro, multiplicar esses 20 cristais de troca aqui por 50, que é o total que a gente vai precisar lá para o Stark. Então vamos precisar de 1.000 cristais de troca e aqui de fragmentos universais 5 vezes 50, que dá 250. Eu tenho mais do que tudo, galera. Eu descobri na live. Se não fosse a galera da live, eu teria enrolado mais ainda, porque eu já tenho 99 aqui de cristal de troca, tenho 383 fragmentos universais, e na real, quando você chega em 99 de cristal de troca, ele fecha o pacotinho e começa a criar um novo, galera. Então tem mais 13 aqui embaixo. Eu nem sabia que eu tinha, eu tava ali vacilando, né? Sendo assim, sem dó nem piedade, galera, depois desse teste ali, mano, eu não preciso dizer mais nada. Eu tô gravando esse vídeo aqui em seguida. Vamos trocar o Stark até onde não dá mais. Então, clicou na troca, Brawl 1. Vamos lá, galera. Mano, eu vou trocando até, mano, sei lá, quando tiver perto aqui eu paro. Vamos ver. Eita, meu Deus. Vamos ver quanto que eu tenho já? 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Exatamente, galera. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Nossa, galera. Vou falar para vocês, ó, até sumiu aqui os outros porque 50 fragmentos de Stark comprados, mano. Então, tá aí coletado e agora me sobrou quase nada, né? Deve estar ali com 12 fragmentos. Fazer o quê? Mas eu nem ligo porque realmente é agora, galera. Stark chamando a Lilinete, o rei dos lobos. Orega primeiro da. O cara é o número um, mano, dos espadas. Número um dos espadas, ele insiste em não lutar em batalha sem sentido. Bem, ele não se importa propriamente com batalhas, mas cativou o interesse do capitão durante a batalha contra os Shinigamis, tendo mostrado seu verdadeiro poder como número um. Todo mundo sabe que o Stark não mostrou o verdadeiro poder, né? Ele, na real, deixou o Shunsui ganhar pra vazar, né, mano? Mas o Stark, se pá, até ganhava dele, né, galera? Quer dizer, às vezes não. Então tá aí. Daqui nós temos um grande detalhe. Ele já vem com a alma modificada, né, galera? Então agora a gente pode vir aqui
nos personagens. Na real, a gente até já poderia vir de cara aqui em formação e trocar o Stark, galera. Olha isso. Então, se eu vim pra cá, tá aqui o Stark, eu posso jogar ele no lugar do Kiora, né, galera? Então, se eu jogo ele no lugar do Kiora, agora a gente já pode sair trabalhando ele, né? Então, vindo aqui em personagem, o meu Stark é o 8º sem nada, né? Eu não sei se a galera tá ou não pegando o Stark, mas enfim, galera. Eu acho que eu vou precisar dar uma resetada em um personagem aqui ou outro pra pelo menos botar o Stark ali bem perto do top, né? Mas vamos subindo ele aqui e ver como que ele vai ficar e ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui particular e melhorar ele até então. Mas provavelmente eu vou precisar fazer alguma coisa, né? Level 90, galera. Vamos qualificar ele até onde eu conseguir. Já acabou? Ah, não. E agora vamos fazer ele aqui também com o máximo que eu conseguir ali da liberação da espada dele, para ver o tanto de fragmentos também que a gente consegue, galera. Então talvez eu consiga chegar num lugar longe aqui, hein? Vamos ver. Legal, cheguei no 9. O 9 eu acho que libera bastante coisa. Vamos ver aqui, ó, de ficheiro. Nível 10, 5, nível 30, mais 5, nível 50. Olha, ele tá desbloqueando com o Livion. Olha, pegou 10 agora. Nem era com o reino. O reino aqui, vamos ver quanto. Mais 5 no reino. Reino 9. Ai, nem vi quanto, galera. Mas enfim, depois tem o reino 12 e 15, né? Sem contar que nós temos aqui as características que liberou. E aqui a gente vai ter que reiniciar tudo, certeza, né, galera? Então, ó. Solta aí tudo só pra ver o que que sai. Não vai sair nada de bom, né? Aqui dá pra pegar muito poder, né, mano? Com as reiniciadas, né? Tipo, ó, vamos lá. Vamos reiniciar 5x. Vamos ver se sai. Se eu dou sorte. Opa, temos destruição aqui. Já fica ok, né? Tá bom. Deixa assim. Bom, vamos trocar essa aqui também. Vai, mais uma destruição. Aqui eu gostei. 7.7 de ataque. 5k, galera. Olha isso. Eu tava com 7 milhões e já caí muito, né? Mas não tem problema não. Então olha aí, galera. Peguei 30 fragmentos dele com liberações ali básicas. Já vamos colocar ele no grau 5. Belezinha. E ainda vamos botar ele no grau 6, mano. Com certeza. Só 20 aqui eu vou gastar. Beleza. Grau 6. Acredito eu que pelo menos ele deveria chegar no grau 8, né? Pra liberar mais um slot lá. Mas enfim, vamos botar aqui, vai ser ótimo. Porque um dos negócios que eu mais pego aqui dos itens de fruta, né, galera? É pra cor dele, cara. Ótimo. Sendo assim, a gente já pode vir aqui ganhar poder de verdade, né, galera? Vindo na ligação, em primeiro lugar, vamos colocar quem? Ele. Foi pra 5 milhões por enquanto. Aqui vamos colocar quem? Ela. Belezinha. Por enquanto ainda tá ruim, né, galera? Tá ruim porque tem muito personagem aqui que os meus mais fortes ainda nem tava usando. Então, ó, grau 8 e grau 12. Complica isso aqui, né? Vamos ter que resetar agora. E o que eu vou fazer, galera, é nem tanta dor pra mim, porque eu nem tava gostando tanto do personagem. Eu tava achando ele muito quebrado, muito overpower. Vamos salvar aqui do jeito que tá. E nós vamos resetar quem, galera? Quem que vai me dar todo o poder que eu preciso para deixar o Stark monstruoso? O Ichigo Dangs. Exatamente. Talvez eu possa usar ele em outro lugar, galera. Mas, por enquanto, vai ser isso, tá? Então, eu vou renascer ele aqui. E outra hora eu vejo, mano. Renascer tudo. Olha isso, 250 fragmentos dele, hein? Quem que não queria, galera? Muita coisa aí nesse renascimento. E aqui o Stark cresce, né? Então, só aqui, galera, com certeza a gente vai botar ele na mesma cor que tava o coisa, né? Vamos lá, ó. Tranquilamente, o Stark já está vermelho. Aqui nos talentos também, galera. Aqui, ó, ele vai subir muito. Talvez ele passe até do que o Kiora tava, porque eu não conseguia chegar no 100. Mas eu acho que com o Stark eu vou conseguir chegar talvez no 110. Vamos ver. Ah, é, faltou o level dele, né, galera? Tem que estar o level pra ele também estar na parada, né? Essa é uma mudança tão completa, galera. E esse vídeo aqui vai ficar mega longo pra mim, mas eu vou editar quase tudo pra vocês, tá? Mas olha isso, 110, 110. Ah, não vai chegar nem no 100, mano. Ah, que coisa, mas tá bom, já tá fortão. Ah, ele tá com 1 milhão e alguma coisa. E é claro,
a alma modificada do Ichigo tava completo, galera. E o Stark, é claro que também não vai ficar com menos, cara. E aqui já temos tudo do Stark. Espada do Stark no 15. Eita, nossa. Olha o tanto de característica que liberou. Isso aqui fica forte demais. O detalhe, galera, é que você pode fazer a troca com outros personagens que nem o próprio Ichigo. Então, eu vim daqui, como eu coloquei no máximo, vem aqui o meu Ichigo, tinha uma classificação também bem alta com isso. Então, o que eu posso trocar? Tá vendo? Eu posso trocar tudo, porque o Ichigo era completamente em destruição, galera. E é isso que eu vou fazer. Segura! Pela primeira vez, eu vou estar gastando um conversor estável, né? Isso aqui vai dar muito poder. Olha só. Trocar... 25k. O problema é que isso daqui também é um negócio meio aleatório. Então você vai trocando alguns dos alguns que tem lá. Enfim, eu vou comprar só mais um aqui, galera, pra tentar, porque tem muita destruição do lado de cá. Então, HP por destruição 1, trocar 29k de HP. Show de bola, show de bola. E aqui ficou pouco, ó. Ficou pouco pra atualizar aqui, ó. Aqui a gente até consegue tirar umas outras aí por aí, mano. E aqui no ficheiro a gente completou, mano. Olha isso, mais 10, mais 10. Mais 10, velho, tá, poxa. Até parece que eu não vou fazer, né? Bota aí, mano. Grau 7 e grau 8. E acabou meus fragmentos, foi o máximo que deu pra chegar. 1 milhão e alguma coisa, eu ainda tô em quarto, mano. Quem tá em primeiro? Ah, olha aqui, o Coach 9mm. Os caras tá muito forte. Realmente, pra chegar nisso tudo aí, vai ser difícil. Mas vamos lá, galera. E agora sim a gente liberou bastante coisa aqui. Então, aqui vai ser a briga, né, galera? Por enquanto, eu tenho o Gin pra colocar, né? Não deu o poder que eu gostaria, realmente. Porque tem muito personagem, galera, que vai faltar. Então, grau 12 aqui tá fazendo uma grande diferença. E aqui, galera, pra chegar no grau 12 e no 15 vai ser brabo, mano. Vai ser brabo. Mas, beleza, né? Por enquanto, eu perdi muito poder nessa brincadeira, né? Eu acredito que dependendo... Quer ver, ó? Eu ganho poder se eu ficar vestido de Ukiora, galera. Realmente, porque eu tinha dois personagens muito monstrões e agora eu dei uma diminuída muito forte. Eu tenho que realmente avaliar bem como é que vai ficar daqui pra lá, de lá pra cá, pra ver onde eu vou jogar cada personagem, né? Mas deixa aqui o Gin por enquanto. No Baragan, eu consigo botar, galera, o Toussaint, porque tô perdendo muito, o Toussaint vai dar bastante. Olha lá, 6 milhões, né? Então... Por enquanto eu perdi 1 milhão de poder. Eu estou, querendo ou não, galera, dois personagens a menos, velho. Então, o Stark não tem o slot de alma modificada, galera. Ele vem com Soul Mod, mas ele não tem o slot. Isso eu achei meio esquisito. Bom, galera, aqui ainda vai faltar realmente uma reavaliação geral, né? Mas atualmente... Até tirando, querendo ou não, acho que dois personagens aí da conta, eu tô com 6 milhões e meio. Então eu tava com 7 milhões e 200, quase 7 milhões e 300. Então eu não cheguei a perder 1 milhão, mas eu acho que ainda ficou legal. Ainda dá pra trabalhar um pouco aqui e ali. E eu acho que eu consigo chegar ali no meu 7 milhõezinhos de novo. E é claro, quando eu botar no grau 12 Stark, aí ele decola. Então agora sim eu vou começar a subir e gastar de novo os meus fragmentos universais, porque eu tenho agora um personagem mais com foco, né, galera? Que é o Stark, né? Eu acho que a foto do Kyoro aqui finalmente vai ser trocada, hein, galera? Stark! É isso daí, galera! Esse aqui é o videozinho de hoje, voltando muito no poder, mas ficando muito feliz com um novo personagem que eu vou poder jogar aí. Vamos ver pra onde que minha conta vai caminhar, porque ainda falta muita coisa pra eu fazer, então agora eu vou tentar reavaliar aqui, depois eu volto com o próximo vídeo. Mas não esquece o like, porque tá aí Stark pronto, ou quase pronto, mas é meu primeiro personagem de troca, galera. Então é nóis, valeu, falou, fui!